Estamos aqui com Sasha Rai, ex-campeão do Festival Internacional de Balonismo de Torres. Sasha, o que te levou a praticar esse esporte? Na verdade, eu comecei a voar com meu pai. Meu pai, quando eu tinha 10 anos de idade, foi convidado por uns amigos a fazer um voo de balão. E eu fiz esse voo junto com ele e costumo brincar que nunca mais saí de dentro da cesta do balão. E qual o diferencial em voar aqui em Torres? Torres é um lugar incrível de se voar. Na verdade, a gente tem aqui interação com o mar, com a serra, com as dunas e principalmente com uma cidade, com uma tradição hoje, 23º ano, ou seja, uma geração inteira de pessoas que conhecem, entendem de balonismo. É a única cidade no Brasil onde, quando você está conversando sobre balonismo, não precisa entrar nos detalhes, explicar as coisas tintim por tintim. As pessoas realmente sabem o que a gente está falando quando é sobre balonismo. E nos conte mais um pouquinho sobre esses 6 títulos conquistados aqui. Bom, é difícil dizer, né? Todo ano eu venho para cá com a intenção de voar, me divertir, curtir, voar, desfrutar da paisagem. E aconteceu uma vez de ganhar, no ano seguinte eu falei, puxa, se eu ganho um ano é mais difícil de ganhar no segundo. Aí aconteceu o segundo, eu falei, nossa, o terceiro muito menos chance. E foram 5 vezes seguidas, assim, praticamente inacreditável, muito feliz. E aí fiquei 2 anos sem ganhar e voltei a ganhar novamente. Agora preciso ver se eu consigo mais uma vez, né? Quem sabe ir para 7 vezes. E qual a sensação de estar lá no ar? Para mim, a parte de voar é meio difícil até de tentar explicar, né? A gente está literalmente pendurado numa bolha de ar quente, ou seja, como se fosse uma bexiguinha. Aquele conceito do padre voando com as bexiguinhas é parecido. Se ele soubesse fazer, se ele tivesse um mínimo de noção do que é voar de balão, dava para ter desfrutado muito. E nos conte o que é o Sasha Rai fora do balonismo. Pai de 2 filhos, um de 3,5, um de 5, Theo e Lico, maravilhosos. Casado, trabalhando muito, trabalho numa empresa que produz equipamentos de limpeza de piso. Então, tem que ralar muito, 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 muito para poder vir desfrutar das férias aqui e curtir um pouquinho desse esporte que eu gosto tanto. E tu poderia, para terminar, resumir o balonismo em uma palavra? Pode falar essa palavra aqui, não? Pode. O T grandão? Tesão! Muito obrigado, Sasha. Nada. Valeu, cara.